Gente, venho aqui encerrar o vídeo pra vocês. Não é um vídeo de faxina aqui. Uma faxina perigosa que eu fiz, porque eu subi em cima das coisas, né? Subi em cima da pia, subi em cima até do fogão, coloquei o pé em cima até do fogão, gente. Eu sei que é nojento, mas eu vou limpar, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tô toda descabelada. Gente, tô cansada. Mas eu tenho que limpar minha casa ainda, lavar minha área. Mas se vocês falarem, Rafa, você não vai gravar você lavando sua área, limpando sua casa. Gente, quinta-feira eu coloquei um vídeo de faxina aqui no canal. Não, quarta-feira. Tá aqui no canal só vocês verem. O último vídeo de faxina, tá bom? Limpando a casa. Esse foi mais limpando o PVC aqui. Deu uma limpada mais ou menos aqui nas beiradinhas, mas eu tenho que limpar geral aqui desse lado ainda. E, mano, limpei nessas beiradinhas, limpei em cima do armário, gente, tá tanto poeira. Joguei minha panela elétrica, que não presta mais fora, eu tava guardando ela faz tempo. Eu tava com dó de jogar, mas eu tive que jogar porque eu não uso, né, gente? Deixa ali, não usa, sabe? Então eu joguei fora, ela não tem conserto. Aí eu joguei o liquidificador fora também, aquele liquidificador velho, o primeiro liquidificador que eu ganhei no meu casamento, sabe? E aquele liquidificador branco, ele não tem conserto porque, como fala? O negócio, a hélice dele, né, que fala? Não sei o que aconteceu lá, eu fui tentar tirar aquele negócio pra limpar, acabei estragando, gente. Eu nem sei explicar o que aconteceu, só sei que estragou, tá bom? Mas o liquidificador ali, mas eu joguei fora, né? Não vai usar mais. Joguei algumas coisas, né? Fiz dois sacos de lixo pra jogar fora, gente. Pra vocês verem como que a gente ajuda a tranqueira. E ficou bem limpadinho, ficou bem limpinho, gente. Deixa eu virar pra vocês o ventilador aqui. Ficou bem limpinho em cima, ó. Do jeito que eu amo, ficou limpinho, branquinho. Limpei aqui assim, ó. No PVC, sabe? Limpei aqui quase perto da luz, assim. Daqui, ó. Desse risco pra lá, assim, ó. Eu limpei tudo, assim, ó. Pra lá. Ali também, ó. Deixa eu virar aqui. Pra vocês verem. Ali em cima também eu limpei. Joguei aquele negócio que tava ali, gente. Sabe aquela cestinha que tinha aqui? Joguei fora, joguei aquela caixa fora também, que não servia pra nada. Limpei também, limpei o varão. Não, acho que não sei se eu mostrei, mas limpei o varão também. Limpei tudo esse beiradinho que tinha de aranha. Tirei tudo, ficou tudo limpinho. A minha pia, gente, eu acabei de arrumar ela assim, ó. Limpei, né, porque eu andei sapateando por cima. Porque não tem escada, gente, tem que comprar escada. Ó, gente, esse dia que lindo esse dia. Termino o vídeo assim, gente, que esse dia lindo, maravilhoso e abençoado, tá bom? Deixa eu virar aqui o ventilador. O ventilador no meu tripé agora, gente. Um beijo pra vocês, ó. Amo vocês de paixão, tá bom? Comenta bastante aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo. Deixa o like, tá bom? Tchau. Me segue nas redes sociais, que o link tá tudo aqui embaixo, tá bom?